what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Tá pegando fogo lá fora. Deixa a corda, Mona. Anda. Mal vai chegar, tá indo esparramado. Anda, vambora. E o Rodrigo? Já acordou? Esse aí é outro. Tá lá, lá fora, jogado nas traças do sofá. Tá pra nós meninos dos outros. Se não fosse meu amigo, eu pegava. Pegava nada. Tá querendo me enganar, é? Você, passivinha do jeito que você é, meu amor, tá. Então, Mona, você tá muito abusado, hein? Mal chegou, você quer sentar no banco do carona. Escuta, quem te disse que eu sou passiva? Quem te viu, quem te vê, né, meu amor? Agora tu virou o quê? A ativa, a versátil. Quem engana quem? Mona, ó, Deus é mais, por quê? Ó, a senhora pensa que eu não sei que é só dona Lili. Chegou ontem bem cedinho do trabalho, tá? E quem é que tava aqui do prédio, por acaso assim, consertando mais uma vez o ventilador da Dona Madalena, tá? O seu boy. Escuta aqui, ô bicha. Você acha que não sei que você está atacando aqui no prédio, não é? Nada, bicho. Levanta, vambora. Tô esperando, hein? A bonita. Dá pra fechar a matraca? Ah. Eu tô querendo dormir, né? Eu tô cheio de dor de cabeça aqui. O príncipe encantado acordou. O reizinho de Niterói. Aquele que não entrega só o seu corpinho lindo pros boys, mas também seu coraçãozinho e sua alma. Ai, menino, vê se aprende. Tu não entendeu ainda, não? Que homem vem, ó, assim. Quando vão 5, vem 38 de volta. Bicho, você é ali de porra, você é gulosa, hein? É outro, bicha. 38. Tu é uma bicha econômica, hein, filha? Ela é do mar, né, bofe? Os 30 estão chegando já, tá? Daqui a alguns meses. Você precisa me lembrar? Você precisa me lembrar que eu vou ficar mais velho? Querido,
Depois dos 30 é só alegria, meu amor. E eu vou fazer 45 de copito de 20. Olha só, meninas. Seguinte. Meninos. A passiva falando agora. Virou ativa, meu amor. Olha só. Vamos cantar pra subir, que o salão hoje vai estar lotado. Depois que a Denise saiu, serviço acumulou nas costas da bonita aqui, tá bom? Ah, inclusive eu até convidei a Bilu pra poder trabalhar. Bilu? A Bilu, aquela bicha, tu não lembra dela? Tá viva? Tá viva. Desde que a pandemia acabou, ela não arrumou emprego, né? Eu chamei pra ela pra trabalhar com a gente. Bom, e eu saí muito bem que eu devo chegar um pouquinho mais tarde hoje, porque hoje, não sei se vocês lembram, eu disse pagar as contas, o aluguel. Ai, eu já deixei o dinheiro do aluguel em cima da geladeira. E outra, ó, eu vou trabalhar mais tarde, depois eu vou passar na praia e ainda vou comprar meu tênis, tá? Tá podendo, hein? Ó, enquanto vocês estão com a maré mansa, eu vou me adiantar, me arrumar, porque, ó, fui. Beijo. Vou cuidando, ó. Bunda bonita. Preciso logo comprar essa cartela de ovos. Antes que o filho do chifrudo compre. Olha, freguesa, é a última cartela, freguesa. Última cartela, freguesa. Vamos levar a última porque eu quero ir embora. Sai da minha frente, Tribuzu, visão do inferno. A esta hora da manhã, você vestido com esse pijama minúsculo. Eu, hein? Deixa eu passar pra comprar os ovos. Mas tu não vai comprar ovo nenhum mesmo, hein, Tribuzu? A essa hora da manhã, esse maracujá de gaveta já encheu no meu saco. Ops, deixa só meu cavalinho andar, hein? Tu sai da minha gira. Esses ovos são meus. Diogo! Que é, bicho? O carro do ovo, viado! O que tem? Tá falando que só tem uma cartela! Tem que comprar o ovo pra fazer o bolo! E é mesmo, olha, você prometeu que eu vou levar o bolo pro salão! Deixa que eu vou! Vai, anda logo, que até a bruxa da dona Madalena já tá lá embaixo! Chega, freguesa! Olha aqui, o homem do ovo chegou na tua rua, freguesa! Pode chegar! Ovo da melhor qualidade! Chega, freguesa! É a última cartela! Eu quero ir embora, freguesa! Esses ovos são os meus! Ei, monstro! Segura que esse ovo é meu! Mas esse ovo é meu, monstro! Calma. Só tem uma cartela. Eu só posso vender uma cartela para uma pessoa só. O que vocês estão arrumando? Então é minha, Karina, a diva, a bela. Desculpa, Karina, mas eu estava chegando para comprar. Vocês nem estavam aqui? E o William adora ovos mexidos. Eu imagino o ovo que o teu filho deve gostar, né? Porque aqui nesse prédio só tem viado. Alto lá, dona Madalena. Respeito é bom e eu gosto. Lave a boca pra falar do meu filho. Eu não te dou essas confianças. Mãe! Mãe! Ué, cadê ela? Era pra ter voltado nesse mercado faz tempo. Quer saber? Vou atrás dela. Calma aí, pessoal. Calma aí. Calma, gente. Gente, calma. Eu só tenho uma cartela. Vocês terão que decidir para quem vou vender essa última cartela aqui. É minha. Vamos. Bora, quero chegar logo em casa. Calma um pouco, eu não consigo ir mais rápido que isso. Calma, cacete, porra. Tô cansado de ficar te carregando o dia inteiro. Calma, eu não consigo ir mais rápido. Eu não tô nem aí. Ou você se esforça pra andar logo aí, ou eu vou te deixar aqui sozinho.
Que zona é aquela na frente do nosso condomínio? Eu já disse que esses ovos são meus, são meus, são meus, entendeu? Mãe, entra, vem, deixa isso pra lá. Amanhã tu compra ovo lá no centro. Ah! Que porra é essa aqui? Que palhaçada é essa aqui? Essa viadagem em frente ao meu prédio? Pessoal, calma aí, calma aí. Olha só, pessoal, eu preciso ir embora. Eu tenho que vender a última cartela de ovos que eu tenho e vocês precisam decidir. E outra, é apenas uma cartela, não precisa tanta confusão por causa de uma dúzia de ovos. O senhor não vai deixar de vender esses ovos pra mim, que sou uma pessoa da igreja, uma pessoa cristã, uma pessoa de Deus, pra vender pra esse bando daí, né? Esse bando aí o que, ô moqueia? Tem certeza que a senhora quer esses ovos? A senhora tem certeza? Absoluta! Então toma, jararaca! Ai! Bicha miserenta, olha o que você fez com o meu cabelo! E a outra bicha ainda ri! Tá, vai rindo, vai, vai rindo! Bicha miserenta! Cacaco de inferno! Maldita sua blusa! Ri agora, ri, ri mais! Tá viado, bom? Viado! Eu deixo pra te defender, você fica rindo de mim? É? É? Deixa eu ir embora, que povo maluco! A Madalena tem razão, essa raça tem que meter o pé aqui no condomínio. Que é, mulher? Anda! A novela tá pra começar! Ah, se lasca essa novela sua, essa coisa nojenta! Olha só, viado! Tu deu sorte, hein? Tá desde ontem sem água aqui no prédio. Essa jararaca ainda inventa de te sujar todo. Tu ia feder ovo o dia inteiro naquele salão, hein? Olha só, vocês se organizem aí pra pagar esse condomínio que eu só vou ter dinheiro no fim de semana. Só tenho da passagem. Tá bom, bicho, tá bom. Não se preocupa não, tá? A Stefania falou que as clientes agendadas já, entendeu? E as coisas vão melhorar, vai dar tudo certo, calma. Vou pedir um dinheiro emprestado pra ela pra pagar o condomínio, tá bom? É melhor mesmo. Eu vou apagendar na frente, vai, que já vou tomar um banho, trocar de roupa, tirar de roupa na cabeça, na cara, e já vou já. Tá bom, vou te esperar lá embaixo, hein, ver se não demora. Tá, viado, tá bom, vai, que já vou já. Bicha, olha, eu não paro nunca de vir nessa praia que era aí. Olha que paisagem mais linda. É linda mesmo. Olha, né? Que vista. Bicha, eu tenho certeza absoluta que ano que vem terei um rapaz aqui mais uma outra vez. Ah, com certeza vocês vão conseguir. Lembra da primeira? Pô, vocês ralaram pra caramba, hein? Vocês vestiram a camisa. Oh. Tinha um real, juntou você, Vitinho, Renato. Lembra? A turma toda. Ralaram pra caramba mesmo. Mas olha, vocês conseguiram botar o bloco na rua, hein? Se viraram nos 30. Que 30, bicha? 60, 100, bicha. Tá doido? Foi noite de noite com o Blood. Foi mesmo. Cartaz com a cidade de madrugada. Uhum. Mas eu tenho certeza que DDM, Grupo de Estado de Herói, hoje é referência nacional. Quem sabe no mundo. Ah, com certeza. Eles arrebentam. Salão, e você tem que pagar as contas e vir pra lá, hein? Bora!
Pronto, Marcel. Acabei. Pode usar o banheiro. Olha, eu vou preparar o almoço. Depois temos muito que conversar, hein? Tá bom, vó. Eu conto todas as minhas histórias pra você, viu? Mas depois eu querer saber as suas também. Aposto que tem muitos segredos pra senhora me contar, né? Segredos? Não tem segredos. Onde já se viu uma pessoa da minha idade ter segredos? Tá bom, então. Tudo bem, eu vou tomar banho, tá? Resolvi dar uma corrida pra manter o corpo em dia, sabe? Comendo. E aí, me fala, quando você vai me convidar pra uma social na tua casa? Você vive, ó, vive prometendo e nunca marca. Luta, social, social, mas que tal a gente ciência da social? Sim. A gente, sei lá, um lanche, conversar com ele, que tal? Sério? Assim, tipo assim, a gente tem um encontro? Pô, por mim de boa. Mas assim, quando seria um dia melhor pra você? Pode ser amanhã? Ah, por mim, tranquilo. Então tá, eu tenho que pagar umas contas agora pra Stefânia. Sim. Vou entrar pra casa de roupa, botar a roupa do trabalho. E a gente combina, pode ser? Então tá, eu posso passar hoje, amanhã. Então entendeu? Tá, então. Tá bom? Tá, valeu. Tchau, tá. Tchau. O que foi, Lucas? Você o que, Lucas? Fala, cara, tô tranquilo. Queria saber se você quer namorar comigo. Namorar, Lucas? Cara, quem você falou sobre isso? Cara, eu sou mais velho que você, cara, você é mais novo. Eu tenho muito disso e disso, um pouquinho, falou, falou. Não sei se eu tô pronto, cara. Ei, tio. Posso tentar, pelo menos? Posso? Lu, deixa eu pensar um pouco mais, tá? Tá bom. Vai sair, Marcelo? Você mal chegou. Vai aonde? Não se preocupa não, vó. Eu vou pedir um carro pelo aplicativo, tá? Desde que eu vim pra cá, eu prometi pra mim mesmo que eu ia ver o mar. Depois de ver a senhora, claro. Aí em São João do Paraíso não tem nada disso. 27 anos que eu sonho com isso, vó. Sim, 27 anos. Mas você sabe chegar na praia? Não se preocupa com isso, não. Eu me viro, tá?
Benção, vó. Deus te abençoe, meu filho. Mas cuidado, não se envolva com quem não presta. Principalmente esses três aqui do prédio. Esse bando de homossexuais. Que eu odeio. Que eu odeio, entendeu? Cuidado. Tá bem. Pode deixar, vó. Benção, viu? Tchau. Tchau, meu filho. Vai com Deus, tá? Deus te abençoe. Thank you.
Bom, oi, meu nome é Renato Marques. Tô muito feliz de fazer parte do projeto Filhos do Arco-Íris. Primeiramente, eu queria dizer muito obrigado por me convidarem para poder falar e poder participar desse projeto, em especial nesse momento no Brasil, onde a gente tem muito que investir em arte, tem muito que investir em diversidade e respeito. Desde pequeno eu já sabia que eu era muito diferente dos outros meninos. Eu sempre transitei muito bem entre os meninos e as meninas, nunca tive problema com isso, mas sempre gostei muito de moda, sempre gostei muito de música, de dança, que são coisas que às vezes são mais identificadas com meninas do que com meninos. Mas também, desde muito pequeno, eu aprendi que transitar entre essas coisas de masculino e feminino me gerava muito preconceito. Desde muito pequeno, eu já notava que se eu tentasse passar dos limites do que era considerado aceitável como masculinidade, que eu seria repreendido, chamado de viadinho, de bichinha, vai ter que imitar a Gretchen, sou dessa época. Então, desde muito pequeno, eu fui um pouco me limitando, sabe? Eu me limitava muito. Pensava como que eu vou andar, como que eu vou falar, como que eu vou rir, como que eu vou me vestir, porque eu não queria sofrer preconceito. Tem dois momentos da minha vida que eu acho que foram muito significativos na quebra desse paradigma. Eu acho que o primeiro, eu fui assistir um filme que se chama Minha Vida em Cor-de-Rosa, um filme francês, em que o menino que é o protagonista, na verdade é uma menina trans. Naquela época a gente nem tinha esse conhecimento das palavras. A gente só falava que era um menino que achava que era menina. E esse filme me mostrou muito da minha própria realidade, de que eu queria ter mais flexibilidade para experimentar o masculino e o feminino. E quando eu saí do cinema, eu já saí com minha cabeça meio transformada e já encontrei um cara que me olhou e, puf, dei um beijo no cara, foi meu primeiro beijo. E eu acho que a segunda coisa que foi muito significativa foi começar a fazer balé. Claro que foi uma decisão difícil, por causa do preconceito, né, contra homens que fazem balé. E eu também fui uma coisa de cinema, engraçado. Eu fui ver o filme Billy Elliot e fiquei impressionado. Já tinha muito tempo que eu pensava em fazer balé, em fazer dança, mas não tinha coragem. E depois do filme eu fui e falei, cara, eu vou fazer balé. Depois que eu vi o filme Billy Elliot, eu decidi me matricular numa escola de dança, uma escola de balé, que é a escola da Dona Eufani Peçanha, em Niterói. E eu comecei a fazer balé e durante as aulas eu percebi que eu tinha quase uma barreira física em volta de mim. Não me deixava muito expandir meu movimento, porque eu era tão travado tentando parecer hétero que eu não conseguia expandir esse movimento. E essa coisa de fazer aula de dança, de expandir meu movimento, de expandir minha expressão, me ajudou muito fisicamente, mas também mentalmente, para entender quem eu era e ter confiança em quem eu era. Eu venho de uma família onde a gente tem muitos homens gays e agora, nessa geração, a gente tem mais diversidade. A gente tem mulheres lésbicas, pessoas bissexuais. A minha família sempre foi muito marcada a coisa de homens gays. Eu tinha um primo mais velho que era gay, mas não se assumia publicamente. E aquela coisa da família falar pelas costas sempre me deu um pouco de medo, assim, de que ia acontecer comigo. Então eu não queria ser gay. Tive muita dificuldade de aceitar isso. Rezava, pedia para não ser gay, pedia para aquilo passar, achava que ia ser uma fase. Mas para você que é jovem, LGBT, e está sofrendo com a sua identidade, não se preocupe, vai melhorar. Procure sua tribo, procure ONGs como GDN em Niterói, que apoiam a causa LGBTQI+. Procure sua turma. Melhora, gente. Tô dizendo melhora. E aí eu tinha um outro primo que também se assumiu gay, mas também meio velado, não era completamente assumido. E não escondia, mas também não se falava disso muito abertamente. Então, pra mim, quando eu quis sair do armário, quando eu quis me assumir, foi difícil. Eu tive um relacionamento que a gente não podia ver minha família, não podia contar pra minha família que eu tinha um namorado. E aí você vai começando a contar aos poucos, né? Contei pra minha irmã mais velha, depois contei pros meus outros irmãos. E aí um dia eu decidi que eu não queria mais mentir pra minha mãe. Eu queria contar pra ela quem eu era, quem eu tava namorando, quem eu amava. E aí eu chamei minha mãe pra uma caminhada na praia. E durante a caminhada eu sentei com ela e falei, mãe, eu queria te falar uma coisa.
sabe, o Marcelo, o Zefa, o Marcel, eles não eram meus melhores amigos, eles eram meus namorados. E minha mãe olhou pra mim e falou assim: meu filho, por que que você desmanchou com o Marcelo? Aquele menino era tão legal. Maravilhosa, minha mãe. E dali então, não tive que mentir mais. Minha mãe ficou super engajada na questão LGBT e muito, sempre apoiou muito, muito de perto a mim e meus amigos. E aí, falando dos meus amigos, de como minha mãe nos apoiou, em 2000, um amigo meu me mandou um e-mail falando que um outro amigo nosso, o Vitor Revolve, tinha sido agredido na rua. O cara percebeu que ele era gay, não gostou e quis agredir o Vitor. E ele me mandou um e-mail falando: olha, você tem que voltar para Niterói, a gente tem que fazer um movimento LGBT na cidade. A gente não pode se limitar, ou a gente não pode mais aceitar esse tipo de violência. E eu topei, voltei para Niterói, a pedido do Thiago de Paulo, um grande amigo meu, e começamos um movimento muito pequeno. Ele me apresentou mais para os amigos do Vitor, Panda, o Rafael, e aí nós quatro fomos para uma viagem para explorar como se construir um movimento LGBT, uma ONG LGBT. E a gente foi para o primeiro fim de Búzios, primeiro fim de GLS, eu acho que era chamado, de Búzios. Só para falar, eu sei que é LGBTQI+, mas eu, como eu estou falando do passado, eu vou citar LGBT, porque era o que a gente usava na época. Tem idade aqui, né, gente? Tem que perdoar. Então a gente foi pro primeiro final de semana GLS de Búzios, e lá a gente conheceu uns parceiros do movimento LGBT que ficaram muito próximos da gente, como o Carlos Mink e o grupo Arco-Íris. E a gente fez, acho, a primeira parada LGBT de Búzios. Foi muito interessante ver que tinha outras pessoas que queriam cuidar da identidade política LGBT, de garantir direitos, de garantir que a gente tenha uma visibilidade social também. E de lá, a gente voltou para Niterói, muito animado para criar a primeira ONG LGBT de Niterói. No dia 24 de janeiro de 2001, a gente escolheu o dia 24 de propósito, a gente fundou o Grupo Diversidade de Niterói, o GDN. O GDN, nesses 21 anos, cresceu muito, se tornou uma entidade muito respeitada, não só em Niterói, mas também nacionalmente. E hoje em dia, a gente faz a maior parada fora de capitais do país. Criar o GDN foi um ato de coragem, porque não existia movimento LGBT em Niterói. Só tinha uma boate LGBT em Niterói, a Volúpia, saudosa Volúpia. E as pessoas não tinham muita coragem nem de ir na Volúpia. As pessoas saíam no Rio para que as pessoas de Niterói não vissem que elas eram gays, não saíssem do armário. E a gente teve esse ato de coragem de sentar juntos e falar: vamos criar uma ONG LGBT, vamos lutar pelos nossos direitos. E a gente começou a fazer articulações, convidamos o hoje vereador de Niterói, Leonardo Giordano, que é membro fundador do GDN, psicólogos, amigos. Era um grupo político, mas também um grupo afetivo, que se juntou para fazer a diferença. E a gente não tinha noção de quanto trabalho a gente tinha pela frente. Criar a primeira ONG LGBT de uma cidade não é fácil. E a gente começou a fazer, primeiro, trabalho de prevenção. A gente começou a fazer trabalho de distribuir camisinha em portas de boates e festas LGBT. E acho que esse movimento se juntou a um movimento cultural que estava acontecendo em Niterói. Tinham festas grandes que começaram a acontecer, como a La Colocación, que era uma festa LGBT em Niterói. Então a gente começou a fazer articulações com esse pessoal de cultura e de negócios, para as boates, para as festas, para poder expandir o que a gente estava fazendo. Nesse meio tempo, a gente foi convidado pelo grupo Arco-Íris para fazer uma capacitação chamada Somos, e ali a gente começou a entender o aspecto burocrático de se criar uma entidade, uma ONG LGBT. Foi muito trabalho, a gente teve perseverança
e fundamos o GDN no cartório. É, nesses 21 anos, a gente teve muitas conquistas, mas o maior crédito para mim das conquistas do GDN são para todas as pessoas que participam, para todos os voluntários que passaram ou que estão na ONG, mas em especial para o Vitor DeWolf, que está lá desde a fundação e continua cuidando muito bem da entidade. Falando do apoio da minha família para a causa LGBT, na minha casa se tem um projeto que é de um, vira presente de todo mundo. Se a minha irmã tem um festival de ginástica, todo mundo vai bordar colã. Se a minha irmã está estudando pro vestibular, todo mundo vai ficar em silêncio para que ela possa estudar. E quando a gente fundou o GDN, minha família ficou muito, muito participativa naquela fundação. Então eu lembro das minhas tias, dos meus primos, sentados na sala da minha casa, botando etiqueta em camisinha, para a gente poder distribuir nas boates. A minha mãe e a mãe do Vitor costuraram a primeira bandeira da primeira parada LGBT de Niterói. A minha tia comprou o material para fazer a bandeira. Então a minha família sempre foi muito envolvida nisso e me ajudou muito, porque era um trabalho hercúleo tirar essa ONG do papel e transformar ela numa atividade social e cultural. E aí a gente pode falar numa outra ocasião de tudo que a gente fez. Gayosque, gameado na praia, até chegar à primeira parada LGBT de Niterói, que eu não acreditava que ia acontecer. O Vitor falou comigo: olha, a gente tem que fazer uma parada, a gente não pode não fazer uma parada dessa numa ONG LGBT, a gente tem que botar a cara a tapa. E eu tinha medo do que podia acontecer, mas também não acreditava completamente que a gente fosse fazer sucesso. Achei que ninguém fosse vir pra trás de Caraí. E o Vitor, falando comigo, me convenceu de que a gente tinha que fazer a parada, mesmo que ninguém viesse pra parada. E aí foi assim que no ano seguinte, em 2005, a gente decidiu fazer a primeira parada LGBT de Niterói. E a gente investiu do nada. A gente não tinha nem a menor estrutura. Então a gente fez vaquinha para poder alugar o trio elétrico. Tinha um salão de cabeleireiro que decidiu apoiar a gente, colocar o segundo trio da parada. Como eu falei, minha tia deu o tecido, a minha mãe e a mãe do Vitor costuraram a bandeira. Foi tudo improvisado. E a gente fez os cartazes da parada de xerox, porque a gente não tinha dinheiro para mandar imprimir. Então a gente fez uma arte que a Ana Heiser fez pra gente, uma outra amiga. E aí botamos a arte num xerox, xerocamos centenas de cartazes e a gente ia pela cidade colando cartaz com grude. A gente não tinha dinheiro para comprar cola, então a gente botava farinha de trigo com água, fervia, fazia um grude e botava os cartazes pela cidade. Isso a gente divulgou a parada em todos os bares, todas as boates possíveis. E no dia da parada, a prefeitura só liberou metade da rua de Caraí, metade da praia de Caraí, para a gente fazer a parada. A gente falou: ó, tá ótimo, né? A gente vai ter poucas pessoas. E aí no dia da parada eu lembro que a gente tava em cima do trio, a gente marcou a parada acho que pra meio-dia e não tinha ninguém na praia, só tinha gente em cima do trio elétrico. E as nuvens começaram a se juntar e eu falei: Vitor, se chover não vai dar ninguém nessa parada. E a gente assoprando as nuvens igual uns doidos, mas acreditando que ia dar certo. E começou a chegar um pouquinho de gente aqui, um grupinho ali, um grupo mais de longe, e aí um camelô chegou, botou um isopor de cerveja do lado do trio elétrico. A gente começou a juntar mais gente, ligamos o som, e naquele dia a gente juntou 30 mil pessoas na parada de Niterói, que era quase 10% da população da cidade. Foi um sucesso enorme, e ainda hoje é uma parada incrível, uma parada diferente, eu acho, uma parada que é muito animada, com muita música, muita festa, mas também com muita palavra de ordem, muito politizada, muito ciente de divulgar o que a gente está fazendo, divulgar o que o GDN faz e de exigir direitos, mostrando nossa força na Praia de Caraí. Hoje o GDN está ativo. Se você não conhece o GDN, por favor, vá no nosso site, Instagram, Facebook. O nosso presidente hoje é o Felipe Carvalho, que está arrasando em frente à ONG. Produziu meu casamento, o GDN, quando eu decidi casar em 2017. O GDN decidiu fazer uma festa enorme para o casamento.
gente fez uma feijoada no Teatro Popular. Segura essa. Foi muito maravilhoso. A gente teve shows de drag queens, a gente teve festival, a gente teve leitura de poesia. Foi uma festa rosa, um casamento, o primeiro e único casamento celebrado no Teatro Popular de Niterói. E nós fomos casados pela nossa diva suprema, sua drag queen maravilhosa, Eola Rochard. Um beijo, Eola, morrendo de saudade. Então, gente, eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouco mais da história do Grupo Diversidade Niterói. Como eu falei antes, se você não conhece o grupo, por favor, nos procure. Muito obrigado por estar aqui fazendo parte desse projeto tão especial. Jairo, querido, obrigado pela sua perseverança, pela sua criatividade. Você é uma força da natureza, nunca para, não depende de dinheiro, de dificuldade de produção. Você está sempre criando coisas novas. Eu tenho muito orgulho de ser seu amigo e muito orgulho de fazer parte desse projeto. Meu nome é Renato Marques e eu sou um filho do arco-íris.